É assim, a Maria José Artur é uma amiga que desenvolve numa ONG, vocês dizem ONG, nós dizemos ONG, um trabalho de apoio à proteção da luta da mulher. E ela fez uma investigação na cadeia e descobriu que das mulheres, portanto, colocadas na cadeia por motivos de assassínio, uma esmagadora maioria estava lá porque tinham morto os maridos. E então ela escreveu uma história a partir de algumas investigações que ela fez. Ela desenvolveu uma história inicial, que era uma mulher que matava o marido, mas que não se arrependia disso. Portanto, não havia um arrependimento, digamos, ela assumia isso. E assumia, inclusive, a sua própria culpabilidade perante a lei, né? perante a sociedade. Percebi o que queriam dizer quando perguntam se não tenho remorsos. Remorsos é o quê? Quando a gente vive no meio da porcaria. Afinal, a morte pode ser de duas maneiras. Ou num momento só, ou espalhado ao longo da vida. Então eu queria dar essa nuance do filme, que era essa libertação interior, que tinha a ver com a moral, com a ética, se quisermos pôr assim. E por isso o filme se chama Impunidades Criminosas, começa e termina numa cadeia, portanto não há aqui uma postura minha de discutir se uma mulher assassina deve ou não ir para a cadeia, isso sim, mas é Impunidades Criminosas do ponto de vista moral, do ponto de vista, digamos, de que ela se libertou desse fantasma que é o primo. A reação pequena que eu tive as pessoas que assistiram foi muito boa, eu achei interessante. Eu estava um bocado preocupado porque é um filme que tem muitas, como é que é dizer, nuances africanas, no sentido de muitas simbologias que em Moçambique serão facilmente perceptíveis e que eu estava com um bocado de receio de que no outro tipo de espectador pudesse não ter o mesmo tipo de receptividade, mas creio que de uma forma ou de outra as pessoas entenderam aquilo que eu queria dizer. O Cineport não perca aquilo que eu diria que seria aquilo que é a sua grande mais-valia, que é o facto de poder juntar essa gente toda e ter um momento de reflexão sobre o cinema que se fala português. Energiza. Luz. Imaginação. Realização também para o cinema na Paraíba.